Olá, muito bom dia. Estamos ao vivo aqui na página do senador Álvaro Dias no Facebook para mostrar o dia D em Brasília, o dia em que o Supremo Tribunal Federal aqui vai julgar o habeas corpus do ex-presidente Lula. Nós estamos aqui no Supremo Tribunal Federal, onde a segurança foi reforçadíssima, vários detectores de metal aqui na porta e a Praça dos Três Poderes aqui em frente está completamente vazia. Apenas grades e alguns turistas, porque hoje à tarde vai ser proibida qualquer manifestação aqui. Os manifestantes que vierem para a esplanada dos ministérios, que vierem acompanhar o julgamento, não vão poder ficar aqui em frente ao Supremo Tribunal, e sim no gramado em frente ao Congresso Nacional. A esplanada dos ministérios está toda gradeada, vários policiais do batalhão de operações da polícia estão aqui acompanhando, carros de bombeiros. E aqui, em frente ao Supremo, a movimentação, por enquanto, é só da imprensa, que está aqui registrando, falando da expectativa para esse dia que é considerado decisivo para o ex-presidente Lula. Os 11 ministros vão, a partir das 2 da tarde, julgar se o ex-presidente Lula pode ou não ser preso. Vão decidir sobre a manutenção ou não da prisão pós-condenação em segunda instância. Vários jornalistas aqui posicionados, já com câmeras, fazendo entradas ao vivo, atualizando as informações para mostrar como vai ser esse dia em Brasília. Os carros de reportagem aqui para transmissão ao vivo, todos aqui também, só que ninguém, lembrando, pode ficar aqui em frente à Praça dos Três Poderes. O Palácio do Planalto logo ali também está com segurança reforçada, com grades, os carros da polícia, lá em cima muitos carros dos bombeiros. Então Brasília vive um dia atípico, porque a esplanada dos ministérios, que sempre é movimentada, sempre tem muitos carros, hoje está fechada para o trânsito a partir da catedral. Então se você mora em Brasília ou está em Brasília e pretende acompanhar a manifestação, saiba que o trânsito está todo interditado a partir da catedral. Os manifestantes só vão poder, a partir daquele ponto, descer a pé até o gramado em frente ao Congresso Nacional, que está todo cercado por grades. Então as pessoas vão ser revistadas, tem uma segurança super reforçada na esplanada. O Congresso Nacional está todo gradeado. Eu particularmente não me lembro de ter visto isso alguma vez, assim, essa grade aqui nesse lado do Congresso, só atrás, o Palácio todo cercado por grades e o Supremo todo cercado por grades. Os manifestantes só poderão ficar relembrando em frente ao gramado do Congresso Nacional. E hoje está um dia aqui de céu escuro, parece que vai chover, então isso pode, de certa forma, atrapalhar os protestos que estão marcados. Mas o que as autoridades de Brasília fizeram? As autoridades separaram como se fossem torcidas. De um lado, os manifestantes pró-Lula, de outro, os que são contrários à mudança no entendimento do Supremo em relação à segunda instância. Então, de um lado, vão ficar os manifestantes, de um lado da grade, cercados, vão ficar os manifestantes pró-Lula, de outro, os que querem a manutenção da segunda instância. Lembrando que ontem o comandante-geral das Forças Armadas, o coronel Vilas Boas Correia, se declarou, fez uma declaração nas redes sociais, falando do repúdio à impunidade. O senador Álvaro Dias também se manifesta dessa mesma forma, contrário a qualquer mudança no entendimento do STF em relação à segunda instância. Ele, inclusive, ontem assinou um manifesto junto com outros senadores, se manifestando contra qualquer mudança nesse entendimento, que ele considera um retrocesso. Tanto que ele é autor de uma PEC, uma proposta de emenda constitucional, que legitima a prisão em segunda instância. Legitima, ou seja, insere na Constituição. Então, hoje, o que vai estar em jogo aqui no Supremo Tribunal Federal é uma coisa muito importante, porque se o Supremo mudar o entendimento em relação à segunda instância, isso pode fazer com que vários réus da Operação Lava Jato sejam soltos. Então, assim, tanto que vários procuradores, advogados, juízes estão se manifestando nas redes sociais em relação a isso. Por isso que esse é considerado um dia D,
Por isso que a Esplanada dos Ministérios está fechada, por isso que os manifestantes não vão poder chegar aqui à Praça dos Três Poderes, porque os ânimos podem realmente ficar acirrados, os dois lados têm posições muito definidas e pode, segundo as autoridades, haver conflito, haver provocação. Então, assim, ao contrário da semana passada, quando o Supremo começou a julgar esse habeas corpus, os manifestantes puderam ficar aqui em frente ao Supremo, hoje isso não vai ser possível, até porque hoje o julgamento vai ser definitivo, se acabar hoje, né? Porque existe a expectativa de que a sessão marcada para as 2 horas se alongue e possa terminar, ser concluída só amanhã. Então, assim, nós aqui da página do senador Álvaro Dias estamos fazendo essa live para que você fique bem informado da movimentação aqui em Brasília. E mais tarde a gente vai voltar lá no meio dos protestos para mostrar toda a expectativa para esse dia considerado um dia D em Brasília. Obrigada, tchau!